Antes de interromper aqui todos estes clipes, porque eu estava a caminho do treino, mas eu não consigo ir para o treino porque está a chover desgraçadamente. Eu não tenho nem condições de chegar lá porque eu costumo ir sempre a pé, portanto foi desmarcado. Também já me ligaram antes sequer de eu ligar a pedir para desmarcar, desmarcaram. Portanto, não tenho esse peso na consciência de não ir ao treino, estão a ver? Mas já estou aqui num sítio. Obrigado. Eu queria-vos mostrar a chuva, mas ao mesmo tempo vou estar a mostrar onde eu moro, portanto eu vou só filmar ali o chão para vocês verem os pinguinhos. Mas é, vou agora voltar para casa. Por um lado estou-me a sentir, tipo, não produtivo, mas pelo outro estou-me a sentir, ai, incrível, já posso voltar para casa e almoçar, porque eu hoje marquei o treino para o meio-dia. São neste momento 11h56, não sei se conseguem ver. Já conseguiram. E já, vamos ali mostrar o chão. Isto aqui na câmara parece que não é nada de especial, mas eu juro por tudo que está a chover a potes. A cena é que eu nestes dias não costumo tomar banho logo de manhã, só costumo vestir a roupa para o treino, vou para o treino e quando volto, volto mais suado e tomo banho. A cena é que eu hoje não estou suado e já me vesti, portanto, qual é a minha vontade de ir tomar banho agora? Nula. Mas é, o que eu acho que vou fazer é pôr uma pizza no forno porque me está a apetecer. Eu já não como há muito tempo e temos ali uma pizinha e eu hoje estou sozinho em casa, portanto, é isso que eu vou fazer, deixem-me ser unhealthy de vez em quando. Bem, o que é que temos aqui? Vocês já perceberam que as pizzas cá em casa estão sempre aqui. Pizza de espinafres não vai acontecer. Cajifão também não acontece muito. Ah, é mesmo isto. Entretanto, tive que ligar aqui a luz da cozinha porque a escuridão de hoje não está a facilitar o Vlogmas, mas isto está com um aspetinho. Portanto, bora lá abrir isto e colocar no forno e entretanto vou tomando banho. Dá aquela logo motivação, estão a ver? Estão bem e depois tenho lá a minha pizza à espera. Expectativa. Realidade. Ok. Música no banho é vida. E digam uma coisa, há aí alguém que ouça podcast no banho? É que isso era só estranho, mas eu um dia lembrei-me e pensei que ia ser só ridículo por estar a fazer isso. Mas já, digam-me aqui em baixo. Porque, tipo, se estamos com gente em casa, é normal que seria estranho, porque toda a gente ia estar a ouvir. Mas visto que eu hoje estou sozinho, por que não? Mas já, ia ser só estranho, portanto vamos lá passar à música. Ela era lá da Barra de Ipanema. Foram ver o canto lá de baixo da Guarema. Oh, it's Christmas time. I feel sad, I can't help it. Got you on my mind. I don't know how to contain. Entretanto, malta, a pizza já ali está, como podem ver. Falta mais ou menos 8 minutos. E agora é esperar. Estamos ready, também estamos muito laranjas, I don't care. Vamos tirar ali a pizza do forno, estamos bem equipados e vamos rezar para que não seja outro momento de desastre na cozinha, não é verdade? Ok. Ah, estamos bem! Novo desastre. Este é o momento do vlog que todos vocês odeiam porque vão agora sentir fome e vão querer ir buscar a comida. Estão a ver? Mas já, é isto que temos por hoje. O prato está muito quente porque eu fui burro e pus o prato no fogo. Entretanto, já almocei e eu ainda não vos tinha dito, mas eu hoje vou-me embora de Lisboa, vou para um destino, obviamente que é em Portugal, senão eu não estaria aqui na boa, porque já estava a fazer a mala há bastante tempo e a preparar tudo, também a irritar este cabelo, mas pronto.
Não vou dizer para onde é que vou porque quero dar aquele suspense, na verdade, vou ser mauzinho e vocês têm que esperar para o vlog da manhã para saberem. A viagem vai ser ao fim da tarde, vai ser às 7, são neste momento 2:10 e o que é que eu estou a fazer? Eu habituei-me agora à edição do Mac e como eu não vou ter lá o Mac para editar, eu estou agora a fazer transferência de dados para aqui. Estou a esvaziar este computador, também estou ali a esvaziar o disco rígido, portanto estamos aqui todo num processo de Backstage e. Ok, esta luz está estranha. Backstage e cenas que honestamente não vos devem interessar muito, mas já. calendário do advento da Kinder. Bora lá para o dia 19. Aqui deste lado. Ok, cá está ele. Temos aqui um bombom. Eu cada vez mais gosto destes bombons. Não perguntem, mas são saborosos. Daqui da Body Shop, vamos então ao dia 19. Isto aqui é cada vez menos dias, portanto, vê-se mais facilmente. E hoje temos a conquista da Rosa Parks. Ok, e vamos lá ver o que é que. Opa! Fogo, estraguei. Ok, o que é isto? Portanto, isto é uma White Musk Body Lotion. Quero saber o que é isto, não percebi bem, vou pesquisar. Vou cheirar. E claro que isto tinha que cheirar super bem. Eu já vos devo irritar, mas cheira mesmo sempre super bem. Bem, vamos aqui. By the way, liguei um softbox aqui porque já não se estava a aguentar. Portanto, estão a sentir a diferença. Escuridão. Softbox. Bem, já tenho aqui algumas coisas que eu estive a dispor no chão. Já, vou fazer agora a mala. Mas antes disso, tive a pôr tudo cá fora. Portanto, temos aqui as malhas. Eu vou levar 4 malhas mais esta que eu estou a usar agora. Depois temos aqui o pijama, que este aqui é super natalício, super adequado. E também tenho aqui um casaco que basicamente eu costumo usar hobby, como não vai dar para levar hobby porque hobby é mesmo muito grande. Isto aqui vai sempre ajudar. Depois aqui um casaco, eu vou levar mais casacos, mas este aqui vai dentro da mala. Algumas partes dentro eu no. Ai, no inverno não me importo muito com partes dentro porque nunca se vêem, portanto vão sempre assim algumas, nada a ver. Sapatos, vou levar estes dois, ainda não decidi quais é que vou usar hoje, acho que vou usar aqui os Vans. Duas calças, vou levar estas duas mais estas que eu estou a usar hoje. Ali roupa interior e depois aqui é uma parte mais que vocês não vos devem interessar muito, portanto temos aqui os carregadores das câmaras, dois carregadores para, onde é que está? Dois carregadores para a câmara grande e um para a câmara pequena e aqui os respectivos fios e depois aqui dentro temos, eu até vos posso abrir. Temos todas as baterias, exceto esta que está aqui e outra que está na câmara grande, que está nesta aqui, que eu também vou levar porque eu quero tirar umas fotos. Depois vou levar esta coisa que a Body Shop me enviou, porque eu quero testar lá, eu ainda não testei e como não testei agora em Lisboa, quero testar lá. Eu sou ridículo, mas também vou levar, as caixas respectivas aos dias em que posso estar lá, porque eu não sei bem quando é que vou voltar. Mas eu sei que muita gente comenta a dizer que a parte preferida dos Vlogmas é os calendários de advento, portanto, como eu não quero falhar nisso, também vou levar. E pronto, claro que tinha que levar o da Kinder e este chamem-me ridículo, mas eu estou a gravar Vlogmas, portanto, eu não quero falhar em conteúdo. Eu acho que calendário de advento é uma cena essencial neste tipo de coisas. E pronto, tenho aqui um tripé, um bocado aqui nada a ver. Mas pronto, ainda me falta imensa coisa aqui relacionada tanto com tecnologia, como carregador do computador, carregador do telemóvel, carregador dos AirPods, AirPods. E agora não me estou a lembrar de mais nada. Eu não fiz lista, o que é muito grave, mas pronto. Vou agora buscar a mala para começar a pôr as coisas lá dentro. E aí estamos assim. Ah, falta. What the fuck? Falta uma parte da higiene. Falta-me desodorizantes, escova-dentes, pasta-dentes, pente, isso tudo. Portanto, também tenho que tratar disso. Mas é, primeiro vou buscar a mala para trazer para aqui e começar a pôr as coisas lá dentro. Bem, malta, vou levar esta mala da. Isto é. Samsonite. Esta mala já não é propriamente nova, como vocês podem ver, ela já tem alguns danos. Temos aqui um autocolante à toa que eu fui, acho que foi de quando fomos à Tailândia. Mas já vou tirar isto e vou colocar. As cenas estão aqui cá para dentro. Christmas in my heart, but this year I wanna hang out with my friends and family, making angels in the sand.
bastante, malta, muito tempo se passou, eu não consegui pegar mais na câmara porque está a ficar super atrasado e neste momento estou atrasado porque está imenso trânsito na rua e como é um dia de chuva ainda fica mais trânsito e estamos neste momento em hora de ponta e eu tenho que chegar à estação de autocarros antes das 7, que vai ser complicado, mas vamos rezar para que tudo dê certo. Tenho aqui a mala e uma mochila que eu... Oi? Levei esta da American Tourista, eu não consegui levar a da Eastpak, que é que eu costumo levar para as aulas, porque essa era demasiado pequena para o que eu queria levar. Esta foi uma que a American Tourista me enviou na altura do regresso às aulas. Portanto, muito obrigada, acabaram de me salvar a vida neste momento. E se houver aí algum criador de conteúdo que me esteja a ver, por favor, diga-me que não sou o único que... Sempre que vai viajar é toda uma dificuldade, porque são câmaras, são baterias, são carregadores de baterias, carregador de computador, carregador de telemóvel, portanto é toda, ai, uma complicação, mais cartões, mais não sei o quê, mais disco rígido, portanto é muito complicado gerir tudo e ter a certeza que está tudo, mas já estive a fazer uma lista e já tenho a certeza que está tudo, entretanto estou a falar há demasiado tempo, portanto vou-me calar e bora lá sair de casa que já estamos atrasados para ir para o nosso destino. Around midnight, way up high, there's an angel in the sky. The glitter and the shine, she must be divine. What a night. Bem, malta, entretanto está super escuro, estamos no trânsito. E já estou aqui a ficar um bocado preocupado porque não temos a certeza se conseguimos apanhar o autocarro a horas. Mas enfim, vamos ver se dá. O autocarro é às 7, são 6h26 e diz que chegamos às 6h52, mas há bocado dizia que chegámos às 6h48 e isto está cada vez a aumentar mais. Portanto, isto é motivo para nos preocuparmos? I don't know. Isto é aquele trânsito de parada, as cenas não andam, não anda nada. Ou seja. Estamos. Ok, uau, agora que eu falo anda. Opa, vou ter que começar a falar mais. Yes, malta. Cheguei. Estamos vivos. E agora? É para dormir. Não, não é, é para editar. São neste momento 8h36. Já devíamos estar no nosso destino e ainda estamos aqui, ainda nem esquecemos da ponte, portanto ainda estamos em plena Lisboa. Malta, vocês não estão a ter noção, desde o último clipe passaram-se 4 horas, chegámos a casa quase à meia-noite, quando íamos chegar às 8h30, estou passado porque eu devia ter editado isto e não consegui porque o computador não estava a dar na viagem. E entretanto já descobri porque é que isto aconteceu tudo, foi por causa de... não liguei ao meu estado, olheira, cabelo... Mas já foi por causa do furacão Elsa. Furacão ou depressão, não sei o que é. Mas é irrelevante porque era chuva, era vento, era trânsito, era cortarem a ponte. Portanto, foi toda uma complicação que nos impediu de chegarmos a horas aqui ao nosso destino. Que revela amanhã. Entretanto, já perdeu a piada toda, não revela o destino. Mas pronto, vou dormir. Vou dormir nada, lol. Vou editar, tenho aqui tudo prontinho à minha frente. By the way, liguei aqui a luz para pronto conseguir falar com vocês. E é isto, malta. Já estou a empatar o vlog, mas já está a ficar enorme. Portanto, beijinho. Até amanhã.